francês é o terroir, é o clima, é a exposição, há vários fatores que não somos nós que fazemos milagres. As uvas, as uvas já por natureza já são boas. E nós só temos que nos estragar o que a natureza nos dá de bom. O Douro Superior tem um clima muito frio no inverno, muito quente no verão, com pouca pluviosidade, que chove muito pouco. Tem uma boa exposição, a terra não é muito fértil, que é muito bom para vinho, não dá grande quantidade, mas dá muita qualidade. São terras relativamente pobres em que a qualidade da uva é muito, muito boa. Tem lá vinhas velhas, para aí com mais de 70 anos. Naturais, não levam nada, zero. É a natureza, ou ajuda ou não ajuda. E de facto temos tido sorte, porque cada ano que passa, cada vez o vinho está melhor. Quero uvas grandes, quero uvas pequenas, portanto, logo a qualidade tem que ser melhor. Quanto maior for, perde-se a qualidade.
quiser vinho com qualidade, não tem que andar a inventar. Ou é, ou não é. Ou dá boa, ou o ano ajudou, ou não ajudou. Temos que tentar fazer o melhor que sabemos, né? E também temos que ter a ajuda do São Pedro. Né? O São Pedro também tem que nos ajudar nesse aspecto, senão nós não conseguimos fazer milagres. Sem a natureza não existe. Não existe, né? Exatamente.